apenas 3 xícaras por dia desta bebida para você ficar com a barriga bem sequinha. Você está querendo emagrecer? Então precisa conhecer este importante aliado. O alho é um dos ingredientes desta milagrosa receita, mas ela funciona graças ao conjunto de ingredientes. Ou seja, o valor está na junção de todos os ingredientes, resultando numa fórmula que ajuda a desinchar a barriga, elimina parasitas e alguns fungos, desinflama a barriga. O alho é bom para a circulação, dá mais energia e fortalece o sistema imunológico. O limão estimula a imunidade, desintoxica o corpo e combate infecções, entre tantas outras propriedades. A canela, por sua vez, é riquíssima em propriedades antioxidantes, reduz os níveis de açúcar no sangue e combate infecções. O hibisco auxilia na redução de gordura, na digestão, regulariza o intestino e ainda combate a retenção de líquidos, o que facilita o emagrecimento. Ingredientes: 2 dentes de alho picados, 1 limão cortado em fatias, 2 paus de canela, 1 colher de sopa de hibisco seco, 1 litro de água. Modo de preparo: ferva a água. Feito isso, adicione os dentes de alho picados e os 2 pedaços de canela. Deixe a mistura fervendo por 8 minutos e adicione os pedaços de limão e o hibisco. Desligue o fogo. Depois que a mistura descansar por 10 minutos, beba imediatamente. O consumo da bebida deve ser feito toda manhã, ainda em jejum. E o restante você toma meia hora antes do almoço e meia hora antes do jantar. No entanto, se seu estômago for sensível, beba a primeira xícara 1 hora depois do café da manhã. A infusão é maravilhosa para desintoxicar seu organismo e acelera bastante a perda de peso. Tome por 30 dias seguidos, se quiser. Depois que completar esse ciclo, dê uma pausa de 2 semanas e tome por mais 30 dias. Se você gostou do vídeo, curta e se inscreva no canal. E não deixe de compartilhar com seus amigos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!